da quadrilha foi preso na semana passada. O outro, um oficial da Polícia Militar, se matou hoje em casa, no momento em que um mandado de busca e apreensão era cumprido em seu apartamento. Segundo as investigações, o tenente Fernando Neves era cliente da quadrilha que agenciava encontros de pedófilos com menores de idade. O rosto de Fernando Neves foi visto várias vezes nos últimos 2 meses. Ele foi um dos policiais militares que atenderam a ocorrência do crime que chocou o país, o da menina Isabela. É ele quem aparece ao lado de Alexandre Natoni, pai de Isabela, em frente ao edifício Lodo, logo depois que a menina foi jogada do 6º andar. O tenente era comandante da Força Tática da área e chefiou a busca por um suposto ladrão no prédio. Dias depois, o próprio tenente detalhou a operação. Eu saí pelo quarteirão, nós travamos os elevadores, ninguém entrou, ninguém saiu, e varremos todo o prédio. Apesar de ser acusado de pedofilia, todos os dados oficiais do processo do caso Isabela mostram que o tenente Neves não teve nada a ver com a autoria do crime. Ele estava a serviço em outro lugar com 3 policiais, quando recebeu um chamado pelo rádio do carro avisando que a menina tinha sido atirada pela janela. E a delegada que comandou as investigações, o coronel comandante da Polícia Militar, João dos Santos de Souza, informa que os soldados Jonaldo Ramos de Almeida e José Nilson Pereira do Nascimento foram a pé ao edifício. O corregedor da polícia descarta qualquer possibilidade de envolvimento do policial com a morte da menina. Hipótese nenhuma, né? Porque ele estava de serviço, qualquer tipo de abandono de posto é facilmente retratado e denunciado. Quantos minutos depois desse chamado, o tenente Neves chegou ao prédio? Em torno de 15 minutos. Senhoras e senhores, notem algo importante no que foi dito na reportagem. O tenente Neves, isso ao final da reportagem, é dito com a clareza solar. O tenente Neves chegou a aproximadamente 15 minutos depois da chamada. Notem bem. 15 minutos depois da chamada. Aí, ele diz que fez a varretura, travou elevadores, etc. Notem, nós não queremos aqui acusar, nem inocentar, quem quer que seja. Nem o casal Nardoni, nem quem quer que seja. Não estamos aqui para acusar, nem para inocentar. Nem para condenar, nem para absolver. A absolvição ou a condenação não é nosso papel. Nosso papel é levar o senhor e a senhora com uma reportagem jornalística séria para que o senhor pense. Pense muito, porque a sociedade não pode ser ludibriada, iludida com essas informações. Notem uma coisa interessante. 15 minutos depois, os soldados foram ao local a pé, depois do chamado. Antes, houve um chamado para o corpo de bombeiros socorrer a pequena Isabela. Depois, houve outro chamado para que eles fossem ao local. Pense direito. Primeira cena, estão a mãe de Alexandre Nardoni, Dona Aparecida, a irmã Cristiane, a melhor amiga dela, Natália, e um parente, identificado como Júnior. A avó está desesperada. Ela caminha em direção à entrada do prédio. Alguém não identificado pergunta para o policial se já encontraram o assassino. O policial busca informações e um amigo da família se apresenta. Senhoras e senhores, observamos pelo vídeo, e eu quero dizer que é um caso muito triste, o caso Isabela Nardoni, e eu acompanho desde o início, mas é preciso levar a informação, já que tornou um caso público e notório, uma informação precisa à sociedade, imparcial, sem sensacionalismo, levando à sociedade aquela informação verdadeira, correta, transparente, que é o papel da comunicação social. Observem que no vídeo
O desespero da senhora Aparecida, a avó de Isabela, por parte de pai, lógico, natural. E um policial informa a família que a varredura não pôde ser feita de forma completa. Por quê? Porque existiam de 17, tá aí no vídeo, a 18 apartamentos sem chaves, estavam para alugar, com chave em nome de terceiros. Ora, vamos aqui casar algumas informações. O tenente Neves foi chamado e só chegou para fazer a varredura 15 minutos depois do momento em que ele foi chamado. Ora, a possibilidade de um terceiro estar já no apartamento, porque as chaves ficavam para alugar, os apartamentos deixavam na portaria para fazer obras e alugar, um terceiro poderia ter a chave. Esse terceiro já estaria no apartamento, a menina poderia ter visto esse terceiro, ele ter feito tudo com a menina, ter jogado, hipoteticamente, lógico, ninguém estava lá, não posso afirmar com certeza, ninguém está aqui para fazer isso. O Alexandre, ele sentiu que poderia chegar, saiu, fechou a porta e fugiu pela porta de incêndio, que a informação que nós temos é que houve um barulho muito forte da porta de incêndio. Vamos apurar isso direitinho, nos próximos vídeos a gente traz mais informação. Observe uma coisa, não foi possível fazer a varredura completa. É uma informação de um policial num vídeo que, conforme nós estamos assistindo aqui agora, não foi possível. O tenente Neves chegou 15 minutos depois do chamado. Dizer que ele não saiu, que não teve nenhuma ocorrência com ele no dia, o tenente Neves é o pedófilo que fez a varredura, a suposta varredura. Dizer que ele não teve nada com ele e que ele estava com a guarnição, ele estava chefinho da guarnição. O chefe da guarnição manda um sargento ficar ali, sai rapidamente. A guarnição estava próxima do local, do casal Nardoni. São interrogações que não podem ser goela dentro, colocada na sociedade. Aqui nós temos um papel, eu tenho aqui um papel, a imparcialidade. Esse caso Nardoni não dá para a gente acreditar em muitas coisas que a gente ouviu na mídia. Porque senão, me desculpem, com sinceridade, está me chamando de burro. E aí é demais. Eu não estou dizendo que o casal Nardoni seja culpado, seja inocente, não. É esse o meu papel. Nem estou dizendo que o tenente Neves, que já faleceu, seja o culpado. Que ele era pedófilo e que é um precedente gravíssimo, é. Pense direito. A TV Pensar Direito tem esse papel. Levar o senhor, a senhora, a pensar, a raciocinar. 15 minutos depois ele chegou. Não podia se fazer porque tinha muitos apartamentos alugados, uns 17 ou 18, não tinha chave. Como foi feita uma varredura completa? Como se pode afirmar que um bandido, um ladrão não teria saído? Tem muito mais informação que deixa uma contradição muito grande nesse caso. Muito obrigado. Posta no site Justiça Linha do Tempo no canal do YouTube. Na qual o senador Magno Malta relata a morte do tenente Neves. Olha o que diz o tenente Neves. Fizemos uma varredura completa. Isolamos o quarteirão com mais de 6 viaturas. Estávamos em pelo menos 20 policiais. Entramos nos apartamentos do prédio, em cada quarto, em cada banheiro, em cada escada. Vasculhamos também os dois subsolos e os veículos, inclusive os que tinham caçamba. Seria difícil a fuga, disse o tenente Neves. O próprio site pergunta, ele é digno de crédito? E eu faço a minha colocação aqui. Nós assistimos um vídeo em que foi dito pela mídia e pela própria polícia de São Paulo que o tenente Neves recebeu um aviso do ocorrido, que chegou ao local 15 minutos depois que foi chamado. Outro vídeo nós assistimos em que o tenente Neves e outro policial disse que não pôde ser feita a varredura completa, pois de 17 a 18 apartamentos estavam sem as chaves porque estavam para locação. É complicado acreditar
que a varredura tenha sido feita completa como está aqui. É complicado. E mesmo que tenha sido feita, foi 15 minutos depois, a suposta varredura completa, de que o tenente e sua guarnição foram chamados. Pense direito, tem coisa errada no caso Nardone, que precisa ser averiguada e que a verdade real tem que vir à tona. Seja ela qual for, doe em quem doer, condene quem condenar, absolva quem absolver. Vamos observar mais nesse site Justiça Linha do Tempo. Coloca aqui. Ah, não, a gente está fazendo uma varredura, mas está difícil, por enquanto não. É que é muito andar e o síndico não tem a chave de todos os apartamentos. Tem muito que está aí para alugar, uns 17 ou 18. Esse é o diálogo daquele vídeo amador que foi feito minutos depois da queda da pequena Isabela Nardone. Comentário do site Justiça Linha do Tempo no canal do YouTube. Será que esperavam que o assassino que procuravam iria estar lá, esperando as chaves chegarem? E o tenente disse que foi feita uma vistoria minuciosa em cada apartamento. Ela deixa realmente muitas dúvidas e não batem as informações.